Solta um pouco a perna, balança. É assim, fácil mesmo. Solta um pouco, do lado um pouquinho, do lado. Ótimo, solta um pouco. Perfeito. Aqui agora sim, ó. Um pouco aqui. Atrás. Tranquilo? Eu estou aqui, a parede, tá vendo? Essa parede aqui me ajuda no equilíbrio, no apoio. Você também faça o mesmo. Encolhe a barriga. Eu já estava com a minha barriga relaxada, é normal. A gente às vezes, quando a gente menos espera, já está com a região abdominal, a barriga mais relaxada. Perfeito. Aqui um pouquinho. Desce aqui, ó. Paralelos. Subiu. Desce aqui. Subiu. Desce aqui. Subiu. Fácil. Não precisa ser difícil. Se engana quem acha que tem que ser difícil, complicado. Está enganado. O segredo, qual é o segredo? O segredo é fazer com prazer, é só isso. Curtir o seu momento. 10, 15 minutos. É isso mesmo. Gira aqui. É aquele momento que é só seu, de descontração, de relaxamento, de curtição. Curtição é curtir você, curtir o seu corpo, cuidar do seu corpo. Isso é curtir. Aí, movimentar o corpo com prazer, movimentar o corpo com qualidade. Não tem preço, não é? Começar bem o dia sorrindo, ó, do lado um pouquinho. Sorria mais, não economize sorrisos com você. Não economize sorrisos com a vida. Comece o dia sorrindo, comece o dia sorrindo. Aí à tarde, sorria mais. À noite, só você pode alegrar você. Só você pode alegrar o seu coração. Só você pode transformar o seu dia. Só você, mais ninguém. Só você. Vai ficar esperando? Vai ficar reclamando? Vai ficar continuando falando que é a idade? Será que é a idade? Comece, pegue gosto, cuide de você com todo o amor que você merece. Você é uma pessoa especial. Você não acredita que você é especial? Eu acredito, eu tenho certeza. Você é uma pessoa única nesse mundo todo. Gira aqui. Você é uma pessoa única nesse mundo todo. Olha que perfeição. Em todo o universo que não tem fim, você é único. Então, se você é único, você é especial. Eu sou especial. Quem está ao seu lado também é especial. Preste atenção, somos especiais, não é verdade? Somos especiais. Aberto? Só que às vezes a gente não enxerga a gente como uma pessoa especial. Ah, eu sou comum? Não. Por isso que comece o seu dia com tudo. Aí você já vai mandar aquela energia boa para a sua mente. E a sua mente faz o quê? Manda aquilo que é de bom para o seu corpo. Ficam se comunicando. O corpo com a mente com o corpo ficam se comunicando a todo instante. Por isso que a gente cuida bem da gente com todo carinho, com todo amor. Manda aquelas afirmações positivas pra gente, mas não é só mandar as afirmações positivas, e sim fazer, ter atitudes positivas com você. É isso. Ação transforma. É isso, ação transforma. E só depende de você. Aí, tranquilo? Aí, tá sorrindo? Tá concentrado em você? Já desligou de tudo lá fora? Eu tenho sempre falado, desliga. É um treino. Vai praticando todo dia. Hoje eu vou me desligar de novo. Ai, tá difícil, André. Não tem problema. É um treino, é a repetição. Você já não ouviu falar que a repetição leva à perfeição? É um exemplo. A gente não tá falando aqui que a gente tem que ser perfeito, não. É só um exemplo. A repetição vai melhorar a sua condição. É assim. Só isso.
vai melhorar a sua condição. Você vai ficando melhor com você a cada dia. É? Aí, agora aqui, ó, vira, ó. Ó, os pés aqui, ó. Eu estou perto da parede. Qualquer coisa eu desequilibrei, eu apoio. Ou você está na janela, mais uma cadeira. Flexiona essa esticada aqui na frente. Olha para frente, encolhe a barriga. Se concentra. Subiu. Mão na cintura. Encolhe a barriga. Olhando para frente. Abre o peito aqui um pouco. Perfeito. Vai lá na frente. O calcanhar de trás está no chão. Flexionei. Lá na frente. Subiu de novo. Ó. Mão na cintura. O quadril projeta para frente, ó. Empurra, empurra, empurra. Abre o peito. Mão na cintura. Respirando. Não prenda o ar. Ótimo. Tranquilo? Perfeito. É a nossa décima aula. Vira. Parabéns para você se está participando de todas as aulas do projeto Corpo em Movimento. Desde a primeira, a segunda, a terceira e vem acompanhando. Com certeza você está muito melhor do que você pode imaginar. Não é verdade? Vamos lá. Aqui. Estou desequilibrando, ó. Apoiei. Volto. Olhando para frente. Respira. Sobe. Mão no quadril. Projeta um pouquinho. Abre o peito. Encolhe a barriga. Respira, relaxa a língua, não prenda o ar. Concentrado. Aí, solta aqui de novo. Olhando para a frente, calcanhar da perna de trás, tenta tocar no chão. Se não tocar no chão, não tem problema. Pode fazer com ele um pouquinho afastado. Não tem problema, tá? Sempre a gente vai se adaptando, tudo bem? Vamos lá. O segredo é fazer. Porque ficar parado não vai resolver nada. Vamos lá, olhando para a frente. Sobe. Mão no quadril. Projeta o quadril para frente, ó. Empurra. Encolhe a barriga. Abre o peito, a região peitoral. Respira. E volta. Maravilha! Parabéns! Legal! Está aí concentrado, focado na atividade. Vamos lá de novo, ó. Solta com leveza, deixa o corpo fluir. Leve, gostoso. Conversa com você. Que delícia cuidar de mim! Que delícia cuidar desse corpo! Como eu amo meu corpo! É isso mesmo! Quanto mais você amar seu corpo, mais ele vai responder bem. Pode colocar isso. Quanto mais você admirar o seu corpo, mais ele responde bem. Agora também, se ficar brigando com o corpo, ele vai criar um mal-estar, um estresse e vai contaminar. É a reciprocidade. E volta devagar. Aí, solta, solta, solta e solta. Simples assim, fácil. Aí, soltou aqui um pouquinho. Legal? Ótimo! Vamos lá. Puxa bastante ar lá de baixo. Todas as aulas a gente está fazendo esse da respiração, esse contato com a gente. Sentindo, a gente precisa sentir mais a gente. Às vezes a gente passa um dia todo e a gente não sente a gente porque a gente está tão na correria, na pressa, na preocupação, é tanta coisa e a gente deixa passar e quando vai ver, desperdiçou aquela grande oportunidade de fazer o bem na gente. Já desperdiçou. Aí! Nossa décima aula, quem diria? Você que está aí junto comigo,
parabéns. Continue e não pare nunca mais. Coloca isso na sua mente. André, eu já coloquei, eu já tomei a decisão. Nunca mais eu vou parar. Eu vou cuidar de mim até o meu último dia de vida. Parabéns. É isso aí. Vamos lá. Com um sorriso. Com alegria. Vai. Ah, entrelaça os dedos. Encolhe a barriga. Ah, espicha, espicha. Ah, solta. Ai. A última. Lá de baixo. Puxa bastante ar. Sente o ar. Agradece o ar entrando. Agradece o ar saindo. Agradece a vida. Agradece o dia. E pela oportunidade de ter um novo dia e fazer deste novo dia ser o melhor dia da sua vida. Não é verdade? Eu tenho, você tem, todo mundo tem. Último, vai. Lá. Diagonal. Na outra diagonal. Respira. E volta. E soltou. Finalizamos a nossa 10ª aula. Que maravilha. E quero te dar os parabéns, você que tem vindo acompanhando, eu tenho lido os depoimentos, os comentários. Continue assim, continue praticando, você só tem a ganhar. E o corpo responde bem, é só tratar o corpo com todo carinho, é só tratar a gente com todo carinho, com todo amor, cuidar deste patrimônio, é o seu maior patrimônio. Nosso corpo é uma ferramenta maravilhosa, não é através do corpo que a gente realiza tudo? Então, por que que a gente não deve cuidar dele com todo carinho, com todo amor? Deixa aqui embaixo o seu comentário, participe e a gente se vê na próxima aula. Tenha um dia maravilhoso, um dia abençoado e faça deste novo dia ser o melhor dia de sua vida. Um forte abraço!